E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Eu vou trazer esse jogo que me parece bem da hora. Lembra bastante o Banjo, né? Tá em PTBR. O áudio, tá belezinha. Eu vou trazer esse jogo pela primeira vez, então vamos lá, galerinha. Aqui precisa de 400 e pouco. Vamos, filho. Tá, eu quero ir para a próxima era, mas tudo fechada. Thank you.
Meu amigo. Ih, pegou o Nemo. Uma netinha ali. Cara, é um PlayStation 2, né? A gente não sofre dano por queda. Isso é ótimo. Tá, pelo que eu vi aqui, a gente tem um pulo, dois pulos. A gente bate no alto, dá essa giradinha. A gente meio fica voando como um helicóptero aqui. Coisa que não tem lógica alguma, né? Porque ele é um macaco. Mas física aqui não é bem esse jogo, bem baseado nesse jogo não. Precisa de 400, né, para poder abrir a... Muito obrigado. Beleza, vamos continuar explorando aqui. A gente tem esse super salto aqui também. Ele é uma cópia do Banjo. Skate ali. Dorinha. Tá bom, não tem mais nada, né? Beleza. Tá, você entendia que essa geladeira ali é uma máquina. É uma máquina que viaja no tempo? Beleza, pedra antiga. Ok.
Beleza, primeira pedra antiga. Mais uma. A gente tem essa corridinha dele meio esquisitona. Beleza. Tá, deixa eu ver o que a gente tem aqui. Lista de tarefas da Nancy. Tá, ela chama Nancy. Ah, parece boa. 3, 4. Olha, tem bastante coisa. Tá, então a gente vai ter que dar uma exploradinha mesmo pra poder fazer as tarefas, né? Pra depois ir pra outro lance ali temporal ali, né? Pegar uma abelha ali. São 5 no cenário. O jogo em si, galera, ele é... Eu não vou dizer pra vocês que ele é um jogo bem otimizado, porque não tá parecendo bem otimizado não, tá? Que não é não. Pode melhorar. Deve melhorar, né? Melhorar, porque senão não dá rock, né? Ok. Beleza. Ela fresca. Bebelinha, vem comigo. Tá, eu tenho 4 ali, eu acho que de vida, no... é vida, realmente é vida. Era pra ser uma cenoura, né, mas tá parecendo um bolo de cenoura. Tá, vamos... Tem pra lá e tem pra cá. Vai tá me pedindo pra pegar as 5 abelhinhas ali, então já tô fazendo isso. É um jogo aí pra todas as idades, né? Beleza? Beleza, bora. Tá, tem... Nossa, tem um lá em cima. Tem um lá na frente.
Tá certo, você girou só o rabo do macaco, o trem já tá negociando. Beleza, pedra antiga, pegamos mais um. Beleza. Nossa, realmente. Tá, e aí? Dá pra gente sair aqui? Beleza. Mais uma moedita. Ok, esse aqui vai ser o ponto de controle. Beleza. Tá ativo? Ou tem que fazer alguma coisa? Parece que não, né? Mas parece que a gente corre, o jogo vai lá e dá uma... uma lagada maior. Tá, preciso de 5 chaves para abrir esse cofre. Ok, ok. Manetinha ali, de boa. Que isso, meu amigo? Tá certo. Não sei quem que mora aqui, mas quem que mora aqui é um porcão, hein? Cheio de comida esfarradada. Indycard. Tá falando com a gente aqui. Certo, deixa eu pular de novo. Você que completou aqui? Tá, sofá. Estamos no sofá, né? Pronto. Jeito de subir tem. Eu vou subir ali. Sou persistente. Beleza.
Beleza. Acho que a história do jogo a gente vai descobrindo à medida que a gente vai jogando, né? Nossa! Tá certo. Beleza. Pegando tudo. Tá, onde é que tava mesmo essa aquela... É aqui, né? Pegando mais uma moeda. Esse jogo tem boss também, tá, galerinha? Tem chefes também. Aí eu abri. Ah, esse tá me matando. Tá certo. Solta. Nem sei se a gente devia vir aqui, mas tô vindo. Beleza, mais uma. São 10 no cenário, né? Então. Ó, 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 que isso, que isso, que isso, que isso? Valeu. É que eu disse que se melhorar essas lagadas desse jogo, eu acho que vai ficar bem da hora. Ah. Saquei. É, manda apertar B, mas não quer, não quer ir. Então tá. Ah, eu laguei tudo, né? Tá certo. Tá, leguei a casa. Agora... Deixa eu pegar nas moedinhas aqui. Tem mais ali. Oh!
A gente mergulha também, tá, galerinha? A gente tem a bolha de ar ali também. É foda, não dá pra subir aqui. Bora tentar de novo. Sobe direitinho. Beleza. Tá, isso aqui eu acho que é pra sair desse cenário. Tá. Da máquina do tempo mesmo. Então a gente tá viajando o tempo, né? Tá certo. Tá bom, galera, não tem muito assim que dizer sobre o jogo. O jogo mesmo é mais aí, a gente vai ter que viajar no... fazer essas viagens temporais aí. E pegar esses relógios, né? Esses relógios de pulsos aí. Parece que isso tá afetando o planeta, eu acho, né? Se é que eu entendi a cutscene deles ali, né? Vou pegar 400, hein? Eu vou mergulhar aqui em bem invertido, né? Tá. Faltou um ali. Tá faltando um só, né? Dois, né? Agora pra onde que a gente tem que ir? Pra lá. Mm-hmm.
Beleza. Tá, esse aqui liberou. Beleza. Dezesseis moedas. Ah, tá. Tá. Cada cenário vai ter uma quantidade ali de relógios, né? Relógios de bolso. Então, faltou mais naquele outro cenário, hein? Pra pegar, hein? Cara, precisa de 16 moedas, mas deixa eu ver se tem mais um pouquinho. Chefe derrotado? Não. Ainda parei pra lá. Ok. Beleza. Nossa, tem um cara ali, tá igual a Schumacher ali. Deu uma lagada ali marota. Isso. Ah, isso agora nós uma roxa faz eu perder vida. Certo. Ai, se daí. Ele. O objetivo então vai ser. Tá. Então cada cenário vai ter esse relógio de tempo pra gente pegar e vai ter as tarefas pra fazer. Beleza. Entendi. Entendi. Então a gente vai ficar viajando no tempo. Com um relógio temporal. Pegando esses. Então o jogo vai ser nesse ritmo aí. Vai ser pegar os relógios, viajar no tempo, com a geladeira do tempo. Ok. E nesse meio derrotar os chefes, né? Pra depois ir no último lá. No último boss. Bom. Mas enfim, e aí galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? Na minha opinião, o jogo até que é legalzinho, mas tem que dar melhorada esses lag dele aí. Que ele é bem. Dá umas quedas de frame aí. Não é muito grande as quedas de frame, mas dá umas quedas de frame.
Mas é um joguinho... joguinho da hora, dá pra se distrair. Não joguei pra todas as idades aí, então... super de boa. Bom, então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito aí no canal, se inscreve. Dá uma facinha pra nós aí, que isso ajuda muito, galerinha. E não esqueça de dar um likezinho, galera, que isso ajuda demais, galerinha. Ajuda muito, muito mesmo. Não custa nada e é grátis, né? Então é isso aí. Kotaro Hito aqui, saindo aqui. Falou, até mais. E... sayonara.
Yeah.